Em coletiva à imprensa, o governador do Paraná falou sobre o encontro em Brasília com o presidente da República e o ministro dos Transportes, aonde assinou o documento que delega as rodovias estaduais do Paraná ao governo federal para a realização das concessões à iniciativa privada, que deve acontecer no segundo semestre de 2023. Que é um modelo inovador. Nós estamos unindo as rodovias estaduais com as rodovias federais, né? E automaticamente isso vai dar a possibilidade de fazer com que esse leilão que vai acontecer no segundo semestre seja o maior leilão da América Latina. Nós estamos falando do maior projeto rodoviário de concessão da América Latina, sendo 3.300 quilômetros de concessões, 1.800 quilômetros que serão duplicados nesse projeto. E desses 6 lotes que já foram estudados, 2 acontecerão já no segundo semestre desse ano. O Paraná liga as demais regiões do país e precisa estar em dia com as rodovias. Somos a ligação do sul com o centro-oeste brasileiro, temos aí fronteira com a Argentina, com o Paraguai. Então essas concessões serão concessões importantes para o desenvolvimento do país como um todo e em especial para o estado do Paraná, que teve um modelo de concessão no passado que trouxe muito prejuízo devido às suas altas tarifas sem obras, né? E essa modelagem que nós discutimos já com o governo federal, ela é um modelo inovador. Nós estamos falando de acontecer na Bolsa de Valores, né, com preço, com a modelagem do menor preço. Então, as empresas que derem a melhor oferta, vamos dizer assim, com o maior desconto, acaba levando o contrato. O governador explicou sobre a modelagem que ficou fechada e vai para a Bolsa. De início, que vai para a Bolsa, entre 20% e 30% do que era o preço antigo, vamos dizer assim, né? E além disso, do valor que era, né, vai ter já um desconto para chegar na Bolsa. Além disso, o aporte, né, a curva de aporte, que era também um desejo do governo do estado do Paraná de diminuição, ele vai começar em 18%, né? Então isso vai acabar dando a possibilidade de ter um bom desconto para o usuário do nosso estado. Será colocado na praça o edital no dia 16 de maio. Aí tem o prazo legal de 100 a 120 dias e nós fechamos a data do dia 24 de agosto e dia 16 de setembro na Bolsa de Valores. Por que essas duas datas? Que agora, depois de aprovado na NTT, a divulgação dos lotes, né, para que o setor produtivo possa analisar, nós vamos estudar se a gente vai colocar os 2 lotes no mesmo dia ou serão em dias diferentes, um no dia 24, outro no dia 16. Então isso nós vamos analisar agora nos próximos dias.